São 11 horas e 15 minutos. Bom dia para você e bom dia a todos que estão sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Nós estamos aqui no bairro de Águas Claras, na BR-324, no quilômetro 616. Eu estou dentro das obras de implantação da estação terminal Águas Claras, bem como do terminal de ônibus urbano e metropolitano. As eleições já se passaram, houve um vencedor, Jerônimo Rodrigues, que vai assumir o lugar do nosso governador correria, Rui Costa, que vai deixar o seu mandato no dia 31 de dezembro. E o Metrolinha 1 está de volta para mostrar para você as obras de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Mostramos ontem aí para você um vídeo sobre a estação Campina de Pirajá e hoje vamos mostrar para você a implantação da estação terminal Águas Claras, bem como o terminal de ônibus urbano e metropolitano, com exclusividade do Metrolinha. Vocês estão vendo aí a terraplanagem onde será implantado o terminal de ônibus urbanos e metropolitano aqui na estação terminal Águas Claras. Ao fundo das imagens você está vendo a estação terminal Águas Claras, onde está sendo colocada a sua cobertura. Mas aqui é o terreno onde vai ser implantado o terminal de ônibus urbanos e metropolitano, ao lado da estação terminal Águas Claras. Já foram iniciadas as obras de implantação do terminal de ônibus e metropolitano. Vocês estão vendo aí operários trabalhando na fundação para implantação do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras.
É isso aí, pessoal, esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like, compartilhe nossos vídeos e não deixe de comentar nos vídeos do nosso canal. Ative o sininho para receber notificações de vídeos exclusivos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, um abraço para cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. O trabalho não para. Metrolinha 1, tudo em movimento.